Opa! Meu povo, fazendo as imagens por aqui. Bom dia! Bom dia, meu povo! Bom dia, meus amigos! E bom dia, minhas amigas! Inscritos e visitantes no canal, hein? O canal é o Zé na Estrada, com o Zé Carlinho, esse amigo que vos fala. Beleza, meu povo? Eu falo bom dia porque são exatamente 9 horas e 30 minutos. Mas dependendo da hora que você for assistir o vídeo, bom dia, boa tarde ou boa noite, tá bom? É isso aí. Estamos aqui aos pés da Serra de Cuiúna e eu aqui fazendo um vídeo mostrando para vocês. Hoje, subindo de carro baixo, ou seja, a donzela, né? Vocês podem admirar a beleza da serra lá em cima, ó, que realmente está muito bonita, né? O sol iluminando-a e a gente observando-a. Ai, ai, povo que esperava que ia passar, andando colado a 2 metros de distância, eu ando a 80 por hora. E eu não mantenho distância com o meu. Por que ele não passa aqui agora? Pra não colar de jeito aí, ó. 90 por hora agora. Distância do caminhão. Deixa eu valer o carro de terceira faixa, espaço. Beleza? É, essa estrada aqui me traz muitas recordações, viu? Essa curva aqui, ó, antes de ser formado, quando, antes de ter acostamento tudo, ela era uma curva que escorregava demais, sabe? E essa curva aqui foi uma vez que escorregou um carro da CMA comigo, da Cometa. Escorregou comigo. Nós não chegamos a sair pro mato, mas ele escorregou. Chegou a ficar meio de ladão na pista aí. Descendo pro Rio de Janeiro. Tá? Descendo pro Rio de Janeiro, chovendo, ele escorregou. Eu falo porque aqueles carros CMA da Cometa lá, o Flecha Azul, ele é muito bom. No seco é uma beleza. Mas choveu, o bicho pega. Ele escorrega mesmo. Tem que ficar esperto com ele. Essa curva aqui foi onde caiu um ônibus da Cometa. 1994, 93, aqui ó. Desceu aqui, passou reto. Caiu lá embaixo. Você tá doido? Foi um. Na época, nossa mãe do céu, hein? Na época não tinha obrigação de cinto de segurança, né? Por isso que teve óbitos. E teve dois óbitos que caíram fora do ônibus, né? No tombar, quebrar a janela, tudo, eles caíram fora. E se eu não estiver muito enganado, eles morreram prensados fora do ônibus. Então, complicado. Aí você me pergunta: ah, Zé Carlinho, mas o que aconteceu? O motorista dormiu? Não. Correria? Não. Meu amigo Jota Moraes, Jota Moraes, lá de São João da Boa Vista. Jota Moraes desceu aqui no horário de 14 horas, não dormiu, que era de dia. Horário de 14 horas, Poços Rio. Ele passou aqui, era umas 15 horas, mais ou menos, aí em Cuiúna, né? Aí desceu aqui e ele tava passando mal. Novato de firma. Não quis comunicar lá que estava passando mal, desceu. E estourou uma úlcera dele, descendo a serra dele. Então ele desmaiou. Desmaiou bem na curva. E ele estava descendo devagar. No disco do tacógrafo dele, me lembro direitinho,
ali a gente passava 70, 80 por hora naquela curva ali. 70 por hora a gente passava naquela curva. Era normal. E ele tava descendo a 40 por hora a hora que ele saiu fora da pista. A maior velocidade dele foi 40 por hora. E teve uma passageira como testemunha. Tava na poltrona 3 e 4 ali. E falou, nossa, ele tava descendo tão devagar a serra que nós até estranhamos, porque a cometa desce correndo. Ele tava descendo tão devagar, aí quando chegou ali ele deitou no volante e saiu da pista. Deitou no volante e saiu da pista. E é falta de, quer dizer, passageiro, né? Eu acho assim, o passageiro que... Eu quando eu viajo de ônibus, eu fico esperto, fico ligado. Acho que o passageiro estava acostumado a viajar nessa linha, né? Estava acostumado, conforme essa mulher que falou que ele estava descendo muito devagar, que a cometa não desce devagar, é porque com certeza ela já viajou nessa linha várias vezes, né? Com certeza ela já viajou. Aí então, se ela viu que estava esquisito, estava diferente, o que deveria ter feito? Motorista, não tinha cabine no carro. Já nem levantar, ela botou no 34. Motorista, o nome dele, J. Moraes. Senhor J. Moraes, por favor, o senhor tá bem? Porque não tá normal do jeito que tá descendo aqui. Não tá normal do jeito que o senhor tá dirigindo. O senhor tá bem? O senhor tá sentindo alguma coisa? Quem sabe despertasse ele pra ele parar. Quem sabe despertasse ele pra ele parar. Mas, infelizmente, o povo deixa que vai, né? Deixa que vai. Ah, tá diferente, deixa. Aqui, pessoal, aqui tem as curvas da ferradura, ó. Tá vendo aqui? Olha como que vira, ó. Hoje nós estamos de carro, vai dar pra ver melhor. Olha como que vira ao contrário. Tá vendo? São quatro curvas dessas. Tem quatro curvas dessas aqui no canto que... Vira totalmente ao contrário, hein? São as curvas tombadeiras aqui da Serra de Cuiúna. São as tombadeiras. Quatro curvas da ferradura. Ai, meu Deus, eu mereço, hein? Eu mereço. Aí outra curva, tá? Então tem que descer muito errado. De caminhão aqui, olha, tem que descer muito esperto, viu? Porque pra dar uma pitimbada é coisa muito fácil. É coisa muito fácil. Então tem que descer na marcha, engatado. Se tiver carregado, né? Tem que descer sem deixar embalar mesmo. Porque depois que entornar o leite não adianta mais nada. Tá vendo uma obra aqui, será, hein? Então tem que descer esperto. Tem que descer veaco. Olha como que é. Tá vendo? Ela vira totalmente ao contrário. É desse jeito e desse tipo, meus amigos. Meus amigos e minhas amigas. Eu gostaria muito de estar agradecendo você que subiu comigo aqui, tá? Vou dar uma paradinha aqui agora, tomar uma água na bica ali e tirar uma aguinha do joelho. Essa água aqui, pessoal, onde é que tá aqueles carros ali, ó? Tomar uma aguinha aqui que eu no cometa eu sempre parava aqui 5 horas da manhã pra me dar uma lavada no rosto. É, aí, ó. Aguinha, tá vendo aí? Bem na... aqui, ó. Eu parava aqui pra... aí, ó, a aguinha caindo. Parava aqui pra dar uma... tirar uma água do rosto, sabe? E passageiro nunca reclamou comigo, hein? Nunca reclamou de mim por fazer isso. Aqui, muito obrigado. Tudo de bom, de belo. Que Deus abençoe a todos vocês. E ó, até o próximo vídeo. Até mais, pessoal.